Mas, boss, como é que é? Vamos lá aqui para mais um vídeo daqueles típicos vídeos de quarentena. E o que é que eu vou fazer hoje? Para já estou com uma vassoura aqui com a de resinha, muito suspeita. Mas, o que é que eu recebi? Recebi aqui um produto da Conforauto, que agora já não é Conforauto, é Confodrive. Mas os homens ainda devem ter as caixas antigas, então ainda me mandaram com o logo antigo. E o que é que eles me mandaram? Mandaram-me aqui um produto que se chama Iron Reactor, que é um produto de limpeza de jantes. Já sei que vocês vão perguntar o preço, eu vou-vos já dizer o preço. É 15,90€ este produto. Lembrando, nos apoios de braço, vocês podem colocar o código Yuri10, têm 10% de desconto. Para estes produtos ainda não, mas já têm os homens e pode ser que eles também vos dê, que a gente consiga também os 10% de desconto nos produtos de limpeza. Ok, eles enviaram-nos este produto e dizem eles que isto limpa as jantes sem ter que dar aquela esfrega-esfrega maluca. E o que é que eu vou fazer aqui? Eu tenho aqui as jantes do VTI e estas jantes do VTI já não rodam. Aliás, vocês falam muito destas jantes, porque é que eu não ponho, porque é que eu uso tampões. Eu gosto mesmo de tampões, malta, curto mesmo de tampões. Mas tenho aqui estas jantes do VTI que já não são usadas para aí há quê? 2 anos, 2 anos e tal, se calhar. Tanto nem pneus têm. E eu guardei-as todas sujas. Aliás, até estão aqui mais foladas do que o que estavam na área há bocado, umas com as outras, com as mudanças de um lado para o outro. O que eu estava a fazer? Guardei-as todas sujas, não limpei nada. Isto aqui é ferrodo de 2 anos, se calhar até mais. Uma boa coisa para a gente experimentar este produto nestas jantes com uma vassoura. Ah, e não vamos usar pistola de pressão. Vamos usar aqui apenas uma mangueira, que não abri água ainda. Vamos usar apenas uma mangueira sem pressão, só mesmo água, esfregona, vassoura. E o produto. Vamos lá experimentar isto? Vamos lá ver se funciona. Antes de começarmos aqui a borrifar, vou só mostrar aqui o estado das jantes. Isto é mesmo ferrado, old school, está mesmo aqui agarradíssimo. Epá, está tudo instalado esta gente, precisam de uma pintura nova. Precisam de uma pintura nova. Agora, temos aqui já o Iron Reactor e vamos borrifar. Agora vamos deixar aqui atuar uns minutinhos e vamos ver se isto sai. Ok, como vocês podem ver, vamos lá, vejam lá aqui, está tudo já com de resinha, já está aqui tudo com de resinha, ou seja, o produto já atuou e agora eu vou dar uma esfrega-esfrega e vamos lá ver se isto sai. Já sei que vocês vão criticar. Ai tal, vassoura, isso risca as jantes todas. Malta, isto mais arriscado do que o que está, não fica. Tá bom, vamos já dar água a ver se isto sai. Bem, primeira impressão, saiu praticamente tudo e atenção, isto não era ferrodo acabadinho de circular, isto era ferrodo, estava aqui agarrado há 2 anos. Esfreguei com esta
vassoura que não é nem de perto nem de longe o apropriado, tanto que aqui ainda está um bocadinho e se eu passar o dedo, ó, se eu passar o dedo sai tudo, olha aqui, está bastante agarrado, se eu passar o dedo está a sair tudo, ou seja, isto facilmente remove a sujidade, facilmente. Se eu tiver agora aqui com calma e paciência e usar um paninho aqui, ó, isto sai tudo. Sai tudo, é só mesmo passar um paninho e sai tudo. Portanto, o produto aqui é bom. Atuámos aqui, atuou 3 minutos mais ou menos, dei com uma vassoura daquelas mesmo de quintal e até não funcionou mal. Pronto, foi um produtozinho. E aí, esta mosca está uma chata. Foi um produtozinho bacana. Eu vou deixar na descrição o link da Comfort Drive. Vocês já sabem, chatei os homens para os 10% de desconto nestes produtos, pois por enquanto a gente só tem nos apoios de braço. Espero que tenham curtido, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás. Na descrição ainda vai estar as minhas redes sociais, todas as minhas outras plataformas, tudo na descrição e era só. Mais uma vez, obrigado por assistirem e um grande gás!